né? Como vocês estão vendo aqui, trocar o rolamento, né? Rolamento novo, né? Foi comprado. E vamos colocar aqui, que aqui tinha quebrado, né? Eu fiz uma solda aqui para repor a original, né? E o grande problema desses volantes é o afrouxamento dessa peça aqui, ó. Tá? Quando você tirar do seu veículo, vai estar com barulho dentro. Essa peça aqui, tá? Essa peça aqui, ela é consertada, né? Ela é deixada do jeito que é original, tá? Ela tá folgada e começa a dar barulho. Aí, beleza? É algum desgaste, né? Um desgaste aqui nesses pinos, nesses furos aqui que formam um pino na parte de baixo, né? Então, vou mostrar pra vocês aqui uma que já está consertada. Bom, pessoal, então vou mostrar pra vocês aqui uma já consertada. Ela continua com a folga normal, tá? Mas, porém, ela não tá chacoalhando assim pra cima. Tá, eu tô puxando ela, não tem folga, tá? Tô chacoalhando aqui e não consigo ter aquela folga como isso aqui, ó. Beleza? Então, volante bimassa aqui da Fiat Toro. Essa folga aqui na partida ela faz barulho, né? E se eu venho a soldar ela aqui nessa parte e deixar ela fixa, vai dar barulho do mesmo jeito na hora que você virar a chave. Beleza? Em breve vai estar disponível essa peça já consertada, ok? Por enquanto aqui é só. Até a próxima aí.